inclusão de pessoas com deficiência foi um dos temas que mais evoluiu em questões legislativas nas últimas décadas. Antigamente a gente tinha grandes dificuldades e falta de legislação para amparar, incluir as pessoas com deficiência para viverem de uma maneira um pouco mais normal em razão das suas deficiências. Então, hoje nós temos aí toda uma política que faz as pessoas se sentirem, ter mais acessibilidade e se sentirem produtivas dentro do seio da sociedade. E eu vou conversar hoje com o Cauê Talarico, que é presidente daqui da nossa comissão, das questões ligadas à deficiência. Primeiramente, obrigado por ter aceito o nosso convite. Eu que agradeço, é sempre um prazer estar aqui com vocês. Esse tema, se você olhar antes da Constituição de 88, não havia quase nenhuma indicação legislativa para poder auxiliar as pessoas com deficiência. E a gente via isso, refletia isso no transporte público, no entretenimento, em órgãos locais, prédios públicos, né? E hoje nós podemos falar que a inclusão está um pouco mais, não melhorou muito, mas pelo menos está um pouco melhor, né? Do ponto de vista legislativo, normativo, avançamos muito. Do ponto de vista prático, nem tanto quanto deveríamos. Então, realmente é um grupo que ficou por muitos anos historicamente marginalizado, em alguns momentos da história eram aniquilados mesmo, mortos, né? Sim. E hoje eles gozam de alguma proteção com normas importantes, né? Com status importantes, na mesma hierarquia da nossa Constituição. Mas a gente tem uma lei que garante acessibilidade que é dos anos 2000. Uhum. E ainda hoje é difícil andar pelas ruas, não só para pessoa com deficiência, mas caminhar é um desafio. Se uma lei dos anos 2000 foi um pontapé inicial, imagine antes, onde não existia até antes da própria da Constituição de 88 e antigamente. Exato. Não tinha nenhum amparo legal para as pessoas, né? Exato, elas ficavam completamente marginalizadas, inclusive do ponto de vista jurídico. Então, quem não tem previsão, né? Apesar de serem todos humanos e todos terem direitos humanos, não havia nenhuma norma específica para protegê-las. Ou quase nenhuma, até tinha algumas menções. Mas se você não tem lei expressamente dizendo os direitos que você tem, fica mais difícil você provar essas violações. Então, eu falei dos anos 2000, para a gente falar de acessibilidade, porque não dá para dizer que você tem inclusão se a pessoa não pode participar da sociedade como um todo. Então não tinha a mesma inclusão. Mas 24 anos acho que é tempo suficiente para a gente estabelecer políticas públicas para que as pessoas participem da sociedade, efetivamente participem. O que a gente tem ainda hoje, né, em algumas situações, elas são tratadas como objeto de direito e não como sujeito de direito. E a inclusão é muito tímida. Ali percebe... Por exemplo, pessoas com síndrome de Down, que têm um desenvolvimento normal, que frequentam colégios e tudo mais, timidamente sendo incluídas no mercado de trabalho, mas a impressão que dá é que essa inclusão ela é meio obrigatória, ela não é por causa que elas estão sendo aceitas no mercado, porque ela é tímida mesmo, né? Eu acho que assim, a gente tem alguns pontos para observar. Então, primeiro que a gente garantiu cotas para trabalho antes de garantir efetivamente uma educação inclusiva. Perfeito. Então, não que eu seja contra as cotas, eu sou totalmente favorável, eu acho que elas são boas. Mas como a pessoa estava sendo empregada sem estar qualificada para o trabalho, isso gerou um preconceito ainda maior, porque ali o empregador e a sociedade de modo geral viu aquilo como um favor. E não como alguém que está sendo contratado, porque pode desempenhar aquela atividade como qualquer outra pessoa. Então, eu acho que o problema das cotas foi isso. A gente começou, veio a primeira lei de cotas antes da gente garantir a educação. Então, a gente precisa garantir a educação, mostrar que eles têm direito de conviver, de serem educados e realmente até, né, uma formação adequada. E, claro, aí sim também trabalhar e se desenvolver dentro do emprego. Você colocou... quando ele está iniciando a conversa sobre essa questão histórica. A questão histórica ela é muito relevante. Você imagina na Grécia, vamos falar na Grécia, em Esparta, onde nasciam as crianças, eram direcionadas
para a guerra. Então, quem nascia, jogava lá no desfiladeiro. Tudo. Eu acredito que isso, essa questão, ela sofre um preconceito desde sempre. O preconceito é enraizado dentro da sociedade, porque a sociedade mundial se desenvolveu assim. Seja na Idade Antiga, na Idade Média, aconteceu a mesma coisa, e na Idade Moderna também. Então, essa concepção e até esse muro, essa barreira, ela é fruto até de uma concepção preconceituosa que toda a classe humana teve. Né? Exatamente. Então, se a sociedade historicamente entendia que aquele ser humano era um ser humano de segunda classe, menos importante, que poderia ser morto, né, ou até escravizado, embora a gente tenha no Egito Antigo também algumas situações de inclusão. Sim. Mas, no geral, foi isso que aconteceu mesmo, de serem aniquiladas. Ainda hoje a gente tem aborto eugênico, né, como se usa a eugenia. Países de primeiro mundo acabam se vangloriando de não estarem mais nascendo, né, crianças com síndrome de Down. Uhum. Mas como isso? É óbvio que eles estão permitindo o aborto dessas crianças. Sim, sim. Então, por quê? Porque se acha que realmente são menos importantes ou que vão, de alguma forma, dar trabalho para a sociedade. E, como você colocou no Egito Antigo, olha, só para te pontuar, é muito importante porque você vê o que o povo... O Egito queria desenvolver a expansão da própria... Primeiro, do próprio Egito, né, em volta do Cairo e ali na região dele. E agora tiveram outros povos que queriam... a perfeição. Então, perfeito para a guerra, os nazistas que também fizeram e criaram leis para poder matar essas pessoas, colocando ela de escanteio e depois foram matando. Você imagina são povos que queriam a perfeição, coisa que não existe. Quando você me fala sobre isso, recentemente, nos dias atuais, também me chama a atenção para qual é a sociedade que imagina que vai ser perfeita e que não possa incluir pessoas. Então, é tudo complexo, porque nós vivemos num país de, entre aspas, vai terceiro mundo, como outros também. Como que funciona num país tão grande, que tem tantas dificuldades, pessoas que, na miséria, nós temos pessoas com dificuldade. E nem todas as pessoas com deficiência física têm dinheiro, grande parte não tem. Então, como resolver? São políticas públicas que ausentes ainda, né? Muito ausentes, né? A gente tem um Estado que não cumpre seu papel, ou quando cumpre, não cumpre adequadamente. É o que você falou no começo, melhoramos? Melhoramos, mas ainda temos muito, muito, mas muito mesmo a melhorar. Então, eu volto a te dizer, é claro que aquele povo que pensava, né, matava porque não tinha condição de ser um soldado para a guerra, era um pensamento da época. Hoje o pensamento é que essa pessoa não irá trabalhar, também não irá produzir. Então é um pensamento relativamente semelhante, mas, né? E se você imaginar, os nazistas não fazem tanto tempo, eles queriam uma sociedade perfeita para quê? Produtividade, exemplo, e olhavam, miravam na cabeça doentia deles. Mas esses pigmentozinhos que tem ali de ideias nas pessoas, a gente tem isso daqui. Eu acho que esse é um tema que deve ser sempre falado, discutido, que às vezes é colocado no segundo plano. E não pode, você construir, ter uma estrutura forte dentro do país, você tem que olhar todas as políticas. E não dá para você ficar apenas um discurso. Então, o que você visualiza como um problema? É um problema falta da iniciativa privada, é um problema legislativo que o Congresso não está se debruçando em assuntos verdadeiramente importantes. Qual é a ótica que você tem disso? Acho que é multifatorial, né? Eu acho que do ponto de vista legislativo não é tanto... Claro que a gente tem sempre coisas a avançar, né? Mas eu acho que a gente tem legislações bem, bem importantes nessa área. Para mim, o modelo social da deficiência, que foi introduzido no país pela Convenção da ONU, né, que é um Tratado de Direitos Humanos, eu acho que é um tratado super bacana porque ele tenta acabar com essa concepção de perfeição do corpo humano, da mente humana. Então, ele reconhece que nós, enquanto seres humanos, temos impedimentos importantes de longo prazo, né, diversos seres humanos, mas que o que impossibilita a participação e igualdade de condições da pessoa com deficiência são as barreiras que existem na sociedade. E ele impõe ao Estado como um todo, né? E à sociedade, à família, a ruptura dessas barreiras.
Então, o que ele diz é o seguinte, né, esse comando. Olha, elimine as barreiras que as pessoas conseguem participar em igualdade de condições. As políticas públicas não estão nos ajudando nesse sentido. Então, a sociedade também não está ajudando nesse sentido. Volto a dizer, acho que calçada é um símbolo, mas não só calçadas. Então, quando a gente pega um emprego, não adianta você contratar a pessoa com deficiência, porque isso não é inclusão. É o primeiro passo, que é a contratação. Sim, sim, sim. Mas isso não é inclusão. Você precisa ver dentro do ambiente de trabalho o que impede daquela pessoa produzir. Quais são as barreiras que impedem aquela pessoa de produzir. Então, quando você insere a pessoa na sala de aula, a matrícula não é inclusão. É o primeiro passo para a inclusão. Mas você precisa eliminar as barreiras que impedem o aprendizado. E você precisa entender quais são essas barreiras para você efetivamente incluir. Quando você fala assim, ah, eu permito que crianças entrem no meu estabelecimento de lazer, esse é o primeiro passo para a inclusão. Mas isso não é inclusão. Porque você precisa eliminar as barreiras que impedem o lazer, né, o exercício do lazer por essas pessoas. Então, é um ponto específico, às vezes que gera... Às vezes você tem pessoas especializadas para tratar de casos específicos, é muito importante para o desenvolvimento, mas também não tem um convívio social, porque você acaba os pais, que naturalmente, de uma maneira totalmente compreensível, acabam levando para escolas específicas, para lugares de esporte específicos, tudo porque a sociedade ali tem aquilo lá que a gente sempre falou, aquela barreira, aquele preconceito. Só que aí você não tem inclusão. Então, é um tema delicado, e se ela a parte legislativa foi construída ao longo do tempo e ela está bem servida, falta realmente execução de políticas públicas. E também há uma abrangência maior para a iniciativa privada, entre adequação, entre acessibilidade. Então, eu acho que esse ponto realmente, onde a sociedade evoluiu, mas ainda não é o suficiente, tem que se debruçar em algo maior. Exatamente, porque é o que eu digo da iniciativa privada, você não pode analisar só se a pessoa foi contratada, se a pessoa está conseguindo ter acesso, mas se ela está tendo acesso de verdade. Se ela está, além dela estar naquele ambiente onde há um direito dela estar, se não tem nenhuma barreira para ela ali. Isso pode ser visto no condomínio, isso pode ser visto num parque, isso pode ser visto no emprego, isso pode ser visto na escola. Então, assim, muito se fala de escola especializada para ela. Não, a escola é escola para todo mundo. O serviço, eventualmente, que ela possa precisar especializado tem que ser prestado na escola regular. E quando necessário, aí sim se faz um contraturno. Porque às vezes realmente a pessoa precisa, né, de um trabalho ainda maior. Mas a escola é para todos. Então, esse é um ponto muito importante. Porque você imagina, antigamente, até, sei lá, metade dos anos 90, quase final dos anos 90, você tinha uma grande dificuldade e as pessoas também com deficiência física, elas estavam talvez um pé de igualdade com pessoas com uma deficiência até proveniente, uma deficiência mental, qualquer coisa que seja. Mas depois, com acessibilidade, as pessoas com deficiência física, o cadeirante, eles começaram a passaram e as pessoas começaram a enxergá-los de uma maneira mais natural, normal, porque eles conseguiam fazer tudo que as outras pessoas, tem pessoas, cadeirantes que fazem maratona, tem cadeirantes que viajam de avião, tem cadeirantes. Hoje você tem, porque a sociedade entendeu que uma acessibilidade ia facilitar a vida deles. Quando passou a fazer parte do nosso dia a dia, as pessoas olhavam com pena e tudo mais, deixou de ser, porque a pessoa começou a fazer a mesma coisa que uma pessoa. Exato. Só que essa questão da deficiência, que proveniente ou um atraso que tem proveniente cerebral, ainda é uma... Isso sim, o preconceito é maior. Maior. Quem tem as deficiências, né, intelectuais e mentais ainda são mais estigmatizadas. Mas volto a te dizer, tudo é uma questão de ruptura de barreira. Então, se você melhorar, por exemplo, a comunicação de modo a facilitar, e hoje o CNJ está começando a falar em uso de linguagem simples. Então, usar linguagem simples vai permitir que pessoas entendam melhor os comandos judiciais, as decisões judiciais. Quando a gente pega alguém que seja surdo e que necessita de libras, né? Então, não adianta você utilizar o português se ela não sabe falar português, perfeito, né? Perfeito. Então, você precisa realmente adaptar para essa pessoa. Então, não que surdo tenha alguma deficiência intelectual, mas já foi curatelado
por não saber falar português. Então, no passado, né, quando nós estávamos estudando, se falava na curatela da pessoa surda que não fala, quer dizer, a gente não sabe falar a língua dela e a culpa é dela. Entendeu? O mudo é a mesma coisa. E, então, quem pode estar assistindo e a cadeirante, às vezes, olha, vocês não sabem a dificuldade que é. Naturalmente, num país grande, com grandes dificuldades, eu tenho certeza que cidades no interior, cidades menores, que têm problemas assim, até os maiores orçamentários, talvez não tenham uma política de acessibilidade tão grande. Nas grandes cidades, dependendo dos lugares, nós assim, podemos observar. Né? Uma coisa é a gente observar ali, outra coisa é vivenciar quem é cadeirante. Essa pessoa realmente tem uma dificuldade. Essa pessoa que pode falar pra gente o que é ou não o que não é. A gente tem a ideia do que a gente pensa a olho nu. Mas eu acho realmente que o Brasil, em termos legislativos, tiveram muitos avanços. Pouca prática. É, exato. Executória. Tá faltando realmente executar, né? É o que a gente fala em acessibilidade programática, você estabelecer programas e metas a serem atingidas para realmente ter acessibilidade. A gente sabe que a acessibilidade não vai acontecer de uma hora para outra, nem mesmo a urbanística, né? Mas quando o executivo está interessado em fazer, ele estabelece metas, programas para serem realmente alcançados durante a gestão dele. Então, melhoramos? Melhoramos, mas ainda dá para melhorar bastante. Você vê ainda para atravessar as ruas, as rampas, tem inclinação de modo geral, né, generalizando, que tem lugar que está adequado, mas a gente ainda vê muito lugar que a rampa tem uma inclinação que não é adequada, que termina num buraco. Então, às vezes, são coisas simples de resolver, mas que não são resolvidas. Isso a gente está falando, né, a acessibilidade para quem tem deficiência física, mas não são só para eles, né? Porque se facilita para eles transitarem, para eles se locomoverem, facilita para uma mulher ou para um homem que está carregando seu filho num carrinho de bebê, uma pessoa idosa caminhar e não cair na rua. Tudo isso tem a ver com segurança também. A ideia do Estado é, naturalmente, é zelar pelos seus. Esse cuidado deve ser feito através de leis e de políticas concretas, executórias. E é uma questão complexa, porque não é o que enxergamos no dia a dia, em razão de tudo que nós comentamos aqui. Todos esses elementos, é o elemento de falta de planejamento, é o elemento até de preconceito, tudo mais. Você pega isso tudo, mistura e vê. Lógico. Não estou falando que o ser humano não está evoluindo e enxergando isso, só que ainda é feito como nós colocamos, timidamente. E a ideia, inclusive, é que uma reflexão sempre é importante, porque alguém que está em casa e que passa por essa dificuldade vai se sentir acolhido, vai falar, pô, eles estão falando de um tema que é importante e que está cheio de problemas ainda. E essa é a ideia do diálogo, né? Exato. E mesmo para o exercício da advocacia por pessoas com deficiência, ainda é difícil. Então, a gente ainda enfrenta muita barreira. O processo hoje é eletrônico e os sistemas não são totalmente acessíveis, os sistemas de um modo geral, né, dos tribunais, então isso está sendo resolvido. A gente tem a questão da língua, né, seja com Libras, agora o tribunal aqui, falando especificamente de São Paulo, está inaugurando o Central de Libras, né, se eu não me engano, em São Paulo, aqui em Santos, eles usam a central aqui do município, né? Mas o uso da linguagem simples. Então, veja que são coisas que estão surgindo há pouco tempo, mas historicamente os advogados e advogadas com deficiência estavam ali sofriam muito. Sofriam muito na profissão, os fóruns não tinham acessibilidade, era uma dificuldade muito grande. E eu lembro de fazer uma audiência em um fórum no interior e tinha um advogado que era tetraplégico, ele tinha dificuldade. Os policiais tiveram que carregá-lo, porque era no andar de cima, era um fórum que tinha um andar de cima, tiveram que carregá-lo até a sala de audiência, depois terminou a audiência, e que ele foi muito bem, e ele teve que, depois tiveram que carregá-lo de volta, quer dizer, é um absurdo. Absurdo. Então, são coisas que a gente passa no dia a dia, a gente vai verificando, enfim.
Eu quero te agradecer aqui pela presença. Eu que agradeço a oportunidade, estou à disposição sempre que precisar. Nós acabamos falando de uma maneira geral, porque são vários temas que você precisa debruçar um dia inteiro para conversar. São problemas reais que acontecem para as pessoas com deficiência. Então, a gente conversou aqui, é importante a reflexão, é importante que as pessoas tenham essa consciência que o próximo que está ao lado, às vezes, é dotado de muitas capacidades, talvez uma que atrapalhe, marginaliza ele para sempre. Então, vai a nossa reflexão aqui. É isso aí. Obrigado. Obrigado, Cauê.